países que tienen esas conferencias. Hay otro grupo de países que es que esperan. Portugal 440 à destination de Paris-Orly, porte 18. Passageiros do voo tal na zona C, por favor, de embarcar na porta 15. Por favor, mantenha o seu cartão de embarque e identificação prontos para verificação. Pedimos a todos os restantes passageiros, por favor, de aguardarem. Em nome da TAP Air Portugal, desejamos um voo agradável. Eles vão. As medidas sanitárias relacionadas com o Covid-19, enquanto aguarda e durante o embarque, por favor mantenha a distância física de segurança e os equipamentos de proteção individual. O uso de máscara facial é obrigatório. Prepare antecipadamente o cartão de embarque e documento de identificação. Passengers on TAP Air Portugal flight 1028 to Madrid. Thank you for waiting. We kindly request passengers travelling with infants or young children and premium zone passengers and Star Alliance Gold members to board through gate 19. Please have your boarding card and identification ready for inspection. We ask all remaining passengers to please wait for the next announcement. On behalf of TAP Air Portugal and Star Alliance, we wish you a pleasant flight. Los señores pasajeros del vuelo de Ladies and gentlemen, good morning. Welcome to TAP Air Portugal flight 1697 to Madeira. We will be carrying out a cabin baggage check. Any additional or oversized part of TAP Air Portugal, we wish you a pleasant flight. Passageiros para o TAP Air Portugal 1028 com destino a Madrid, por favor, queiram embarcar na porta 19. Passageiros do voo TAP Air Portugal 1697 com destino a Madeira. Muito obrigada por ter abordado. Solicitamos aos Gracias.
9A. What's your...
position and cross check. A vossa atenção, por favor, as máscaras de oxigênio encontram-se no compartimento de utilização do seu lugar. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, retire a sua máscara de proteção pessoal e puxe uma máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca. After placing an adjusting on mask, pull down a mask and place it on a child sitting next to you.
chefe de cabine deste voo. Para a vossa segurança, sempre que estejam sentados, ou sempre que o sinal de cinto esteja ligado, mantenham o cinto de segurança apertado. Recomendamos precaução na abertura das bangeiras durante o voo e relembramos que não é permitido fumar, incluindo cigarros eletrónicos. De acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo é limitada. Informamos ainda que os lavabos da classe económica se situam na retaguarda e a meio do avião. Que passou está à vossa disposição. Desejamos a todos uma ótima viagem. Muito obrigado. Ladies and gentlemen, this is the person speaking. For your safety, please keep the seatbelt fastened wherever you are seated and wherever the fastbelt sign is on. Recommend caution when opening luggage compartments on flight. And we remind you that smoking is not permitted, including electronic cigarettes. We also informed that according to the Portuguese law, the amount of alcohol consumed on board is limited. Economy class restrooms are located in the middle and the rear of the aircraft. The crews at their disposal have a nice flight. Thank you very much.
menor, uma temperatura exterior de menos 51 graus. Informar-vos também que estamos a estimar aterrar na Madeira às 12 horas e 45 minutos, horas locais, na mesma hora que em Lisboa. O tempo encontra-se com o céu um pouco nublado, vento moderado, temperatura para já de 22 graus. Eu mais tarde virei ao vosso encontro com a informação mais atualizada. Desejo a continuação de um bom voo e muito obrigado. Bem, ladies and gentlemen, this is our captain speaking. My name is John Lees, with First Officer Nuno Andrade and the old crew. We'd like to give you again all come aboard on our flight UP1697 destination to Madeira Funchal. I just informed that we are reaching our cruise altitude. Today is flight level 350, almost 10,700 meters. We are flying on a ground speed around 800 meters per hour, with outside temperature now minus 51 degrees. Just inform us that we are estimated landing Madeira 45 minutes past 12 p.m. local time, same hour than in Lisbon. Weather is good, the sky is few cloudy, moderate wind, temperature is now 22 degrees. So enjoy your flight, later we'll give you more information. Thank you very much.
Senhoras e senhores passageiros, sejam bem-vindos à Ilha da Madeira. Acabamos de entrar no aeroporto da Madeira, são neste momento 12:55 ao local, a mesma hora que em Lisboa e a temperatura é de 24 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e que passam a indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já pode usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras e confirmem, por favor, que levam toda a bagagem em mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa presença em Black Lives Matter, membro da Starline, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigada e um bom dia. Madeira, Cristiano Ronaldo Airport. It is now 5:01 p.m. local time, same time as Lisbon, and the ground temperature is 24 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the festival sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully and please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal as Alliance member for your flight today, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and have a nice day. Final parking position. Para sua segurança, pedimos que permaneça sentado até que o sinal de cinto seja desligado. Obrigada. For your own safety, please remain seated until the seatbelt sign has been switched off. Thank you.
enganada, passa. Talvez seja melhor sentar-se.